Fala galera, continuando aqui nosso segundo episódio de Monster Hunter World Iceborne. Primeiro episódio a gente derrotou o Pio a todos e estávamos em busca de uma área para fazer o acampamento de Celiana. Eles jogam agora um morteiro, né? Se não me engano, o nome. Para mostrar a localização. Acho que viram a gente. Isso aqui acho que mostrou no trailer. O cara batia e tal. Começava a cena, né? Bom trabalho. A base está indo bem. Os legianos, eles estão aqui? Sim, encontramos os rastros deles. Não há dúvidas. Precisamos intensificar essa investigação. Por hora, vamos colocar nossa base para funcionar. E onde se na mesa de conselho precisamos discutir as coisas. Montar o acampamento assim, né? Mega rápido. Deixe-me agradecê-los novamente pelo bom trabalho de reconhecimento. O local que vocês encontraram era perfeito. Vocês fizeram um excelente trabalho. Agora que estabelecemos os alicerces, precisamos reforçar nossas defesas antes de acelerar a investigação dos legianos. Já fiz um pedido urgente de materiais de construção a Astero. O transporte está sendo preparado para zarpar em alguns dias. Obviamente é um território não mapeado e não há garantia de que o transporte encontrará um caminho seguro após o desembarque. O ponto de desembarque, bem distante da base operacional avançada, então gostaria de uma investigação na área ao redor. Base operacional avançada e área ao redor. Parece meio vago. Deixe-me pensar. Vou chamar de Celiana e a área ao redor vou chamar de Fronteira Glacial, que é o que a gente já sabia, né? Hoarfrost Reach. Celiana é um nome maravilhoso, comandante. Muito bem, quero uma expedição até a Fronteira Glacial para termos certeza de que a área é segura para passagem. Confio no seu bom senso para lidar com qualquer ameaça que encontrar. Considere também uma boa oportunidade de mapear o território. Não baixe a guarda, não esqueça de seu equipamento para frio. Boa sorte. Agora vamos partir em expedição na Fronteira Glacial. Beleza? Deixa eu recarregar alguns itens aqui para a gente seguir para lá. Lembra vocês aí que tá rolando o sorteio da versão Master Edition de Monster Hunter World Iceborne. Para participar é só conferir o primeiro link aí com as regras na descrição. Certo? Então é isso, vamos lá conferir o que, que nos aguarda nessa expedição. Olha só, cara, Celiana, Fronteira Glacial, que legal. Vamos lá. Our mission is to secure a route for the supply convoy. Chegamos aqui, conclua a expedição, investigue a Fronteira Glacial. Vamos ver o que ela tem para nós. Ó, cutscene. Os bichinhos aí, cara. Tem altos bichinhos, né? Bonito. Bonitona. Ou seja, nosso primeiro contato depois da beta com a Fronteira Glacial de verdade, né? Provavelmente mais aberta, sem áreas fechadas. Não sei, vamos ver, né? Lembrando que a Capcom falou que é o maior mapa já feito para o Monster Hunter World, a Fronteira Glacial. Nada comparado. Acredita que ela foi a primeira a escalar a grande desfiladeira? E aí, pra onde a gente vai? Será que vamos dar de cara com um bambaro ou coisa do tipo?
pegar a pedra aqui. Agora a tiradeira é sempre bom manter ela sempre carregada, né? Esse assistente é devagar. Over there. Tracks. Ali o rastro. Aqui, né? Deve ser o rastro do Bambara, né? They lead this way. Vamos ver. Ó, o bichinho aqui. Esse a gente já pegou, né? Eu vou sair catando esses rastros por conta própria, porque. Whoa! A hot spring! Hot spring. Esse lugar aqui eu acho que ele recupera nosso. Não sei, não lembro se ele recupera a estamina. Depois eu olho com calma. Ó, tem alguma coisa aqui. Arranhões. Que bicho será? Erva de fogo. Could be the work of whatever's left these tracks. Tem mais a coisa aqui. Será que dá pra ir aqui? Parece que sim. Muito bonita essa Charge Blade do Rathalos, né? O design dela fica brilhando. It's completely blocked. Tá totalmente bloqueado. Que coisa fez isso? Vixe. Hã? Ah, eu vi a todos. É o Bambara, né? Bambara? Vixe, Maria. É o bicho mesmo. Bambarão. Eita, bicho bruto, velho. Bom, não sei se eu já enfrento ele. Vamos fazer o seguinte, eu vou retornar da expedição. Aí a gente vem e enfrenta ele na designada. Fazer sempre assim, acho que fica melhor. Até pra vocês jogarem multiplayer aí também, a melhor coisa que vocês fazem é isso. Encontra ele, que aí ele já vai aparecer na designada. Vamos lá no Bambaro. Eu vou usar essa build de fogo agora pra testar, fazer uma variação da Charge Blade, tá? Tá. Dá para vocês darem uma olhada aí, deixar aqui também os adornos rapidinho. E é isso, vamos lá então nele. Clicar a missão, designada, Bambaro. Pronto, estamos aqui. Vamos, porção máxima, um pouquinho de vida, né? Vacilar, a gente põe. Usar logo bebida quente. Grão de força. Dá um confere ali. Cápsula de lampejo. Olha o Bambara ali.
bater nele. Bastante. Vamos tentar ser brutos. Cuidado aqui. Duas descargas, será que dá? Sai de perto. Estão batendo. Tanto na descarga. Tomei uma rabada aqui. Mais uma descarga. Toma. Sai de pé. Paralisou, será? Não, né? Paralisou. Ai, fugiu bem na hora. Malandro. Bora manter esse ritmo, tentando bater nele bastante. Tô com pedra aqui agora, né? Batendo, batendo. Tá, acabou o manto temporal. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Já não. Mais um. Eu já mandei umas muitas cargas nesse bicho, hein? O bicho é forte, hein? Vai ter HP sim lá na China. Tanto que eu já bati nele. Cai, mano.
cai. Nossa. Caralho. E a força se dando pra parte de novo. Tirar ali a todos daqui. Ai, mano. Me acertou. Fugiu? Fugiu, né? A gente bateu muito material do via todos, na verdade, né? Cadê ele? Ué, tá ali. Tá comendo? Acertou antes. Tem HP esse bicho, hein? Comparado com a Beto. Nó. Eita. Me pegou ainda, véi. Filho da mãe, véi. Será que eu tenho Max Potion? Tem. Tem poção ancestral. Caraca, véi. Isso é um bambado. Vamos morrer? Nossa. Droga. Vai, vai, vai. Dá tempo, dá tempo, dá tempo. Deu, mano. Correu. Bate, bate, bate. Não deu. Pô, não deu.
certo aqui. Morre mais não? Caraca, velho. Tentar capturar esse bicho. Aê, caraca, bambarinho trabalhoso. Que temos aqui? Uns gajalak doido daqui, né? Aí, capturado. Maravilha. Coloque isso lá. Bring that over there. Good. The past you beat. Be careful. How about this? Over there. Okay. A gente conseguiu limpar o caminho para trazer as provisões, né? Sir. Soube que você fez um serviço incomplicado lá, como é que foi? Splendid, como sempre. Agora podemos começar nossa investigação. Esse lugar gelado estava aqui nos esperando todo esse tempo. Quem sabe quais segredos essa terra nos reserva? Isso aí passou no trailer, né? Bem, vou voltar para Astera. Alguém precisa ficar tomar conta de Astera. Olha, o cara vai ser o líder, foi promovido. Que legal. Come on. It's not for me. As long as you're here, everything will be fine, right? Besides, ordering someone to be a commander doesn't make them one. Maybe so, but this place needs a strong leader to guide. Esse lugar precisa de um líder forte. Eles precisarão de você aqui para guiá-los. Yes, sir. We'll need you too. É isso aí, galera. A gente. All right. Let's get started. We've got a full house here in Celiana now, and our Legiana investigation has gone into full swing. Temos uma casa completa aqui em Celiana e nossa investigação dos Legiana está a todo vapor. Então, antes de nos adiantarmos, que tal conhecermos nossos novos membros? Primeiro, provisões. Nosso novo agente aqui cuidará do estoque em Celiana. Tudo que você precisar tem uns montes. Fundição, a vovó. A vovó do caldeirão. Ah, o Argose. O chefe. Eu vou cuidar do centro de recursos. Todos sabem que iria para qualquer lugar na nobre busca pelo conhecimento. Terei todos são e salvos, podem relaxar enquanto estiver de guarda. Agora que cumprimos a formalidade, vamos voltar ao nosso objetivo. Temos que descobrir por que os legianos migraram para cá. Fazer isso, temos que encontrar esses legianos. Primeiro, eu gostaria que a equipe de campo conduzisse uma expedição na área que agora chamamos de Fronteira Glacial. Talvez vocês encontrem uma pista sobre a migração dos legianos seguindo os rastros que eles podem ter deixado.
Se esqueçam que ainda estamos em território não mapeado. Não quero ver nenhum descuido lá fora. Vamos iniciar a expedição imediatamente. Também vou. Quero muito ver tudo isso com meus próprios olhos. Muito bem, só não deixem mandar as atualizações de status regulares. Acho que assim concluído tudo, vamos começar. Então, no próximo episódio, a gente vai buscar aí por sinais da Legiana, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários o que estão achando da série. E se inscreva aí no canal para continuar acompanhando vídeos de Monster Hunter World. E assine o sininho das notificações para receber a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês no próximo vídeo. Um forte abraço, valeu e fui!